Muy buenas, bienvenidos a, a todos. Este, estamos muy, muy contentos de finalmente poder armar este webinar que venimos preparando hace tiempo, eh, eh, demorado por diversas razones, en uh, parte por. Demoramos este para hacer esas presentaciones, esa reunión, por varios motivos. e algumas, alguns apresentantes vão ter uh, que sair de férias em, em setembro, depois vamos ter outras uh, pessoas que não vão poder estar aqui, a gente pretende a fazer mais tarde, mas vamos, uh, né, decidimos apresentar agora mesmo. Nós queremos justamente apresentar uh, para vocês o nosso contexto e atualizar o... O nosso projeto, onde estamos. Então, vamos apresentar aqui um PowerPoint. Vocês conseguem ver? Às vezes, né, nós compartilhamos aqui e nem todos podem ver. Mas agora vocês conseguem ver a, a, toda a diapositiva aqui, toda a apresentação. Bom, eu não quero apresentar, algo, não vou apresentar algo muito novo aqui. Vamos falar sobre a maturidade digital na formação profissional. E as, vamos falar também sobre as duas experiências que nós temos de desenvolvimento e aplicação dos instrumentos de autodiagnóstico digital institucional. Vamos ter o apresentante Iñaki Teleria. Está trabalhando com a maturidade digital no País Vasco e também o Nakatani, que está trabalhando no Senai Brasil, no departamento é, de, é, de uh, capacitação digital em Brasília. E vamos falar primeiro com IAC sobre as ferramentas de monitorização e também sobre o marco definido e conhecido na no seu na sua região. E aqui o Hugo vai falar sobre o processo que a gente já viu o começo no Senai do Brasil e o trabalho no modelo de atualização digital que eles vêm atualizando no ah, seu país. Vamos, estamos começando a fazer um trabalho de adaptação com uma, com uma abordagem de na região, nas especificidades das regiões. Vamos falar um pouquinho sobre o marco e as ferramentas, e a ferramenta CELP. Se trata de uma, marca, uma, uma ferramenta europeia de desenvolvimento, desenvolvida pela ECE. E se trata, trata-se de um marco, né? Trata-se de uma revolução digital ou de um diagnóstico da situação da digitalização nos centros educacionais mediante uma autoavaliação que cobre oito áreas. E tem um elemento que nós consideramos muito importante. Eu particularmente considero muito importante que é os estudantes e os líderes e os, uh, e os educadores têm um ponto aonde eles são perguntados eles são questionados sobre a sua habilidade e sobre a aplicabilidade da digitalização no seu uh, contexto e assim nós podemos coletar muita informação que não conseguiríamos em outra em outro contexto então, nós é, queremos saber como que a OIT, Centerforce, SENAI está trabalhando com Selfie nos, na sua região para a gente adaptar mais os nossos projetos com, de acordo né, justamente com o contexto. E desenvolver a ferramenta que nós temos em mãos. Alguns dos elementos com os quais nós estamos trabalhando estão dispostos neste, é, nessa página. Nós temos as áreas: liderar, eh, liderança, colaboração e redes, infraestrutura e equipamentos, desenvolvimento profissional contínuo, pedagogia, apoio e recursos, pedagogia e implementação na sala de aula, práticas da avaliação, competência digital dos, do, dos, dos alunos. Então, nós temos a prática da avaliação, que é muito importante, e, por último, a competência digital. Não quero né, adiantar muito as nossas a apresentação. Entretanto, há variantes aqui, variedades das técnicas de aplicabilidade de cada uma dessas oito áreas. Quando começamos a trabalhar há sete anos atrás com essas áreas, nós tivemos muitos profissionais nos perguntando. Como se daria a parte da infraestrutura e equipamento? Muitas escolas têm urgência de atualizar os seus equipamentos, principalmente. E nós é, tivemos dificuldades para implementar um modelo como este, de tal desempenho de digital, é, digitalização em todas as escolas. Nós tivemos que fazer um processo de atualização digital e de digitalização nas escolas. Aqui nós temos um dos. Relatórios padrões que nós temos, nós temos aqui a estrutura, nós temos algumas áreas de avaliação aqui. Aqui nós temos quatro ícones, mas por que, que eh, se dá esses quatro ícones? Até porque nós tínhamos ah, líderes, docentes e alunos, não quatro. Bom, o quarto seria formadores uh, de e outros colaboradores uh, de educação. Então isso pode se aplicar em centros educacionais mais tradicionais, entre outros. Deixe-me eu nós tivemos aplicando, tentando aplicar de maneira colaborativa essa ferramenta de autodiagnóstico sobre a maturidade digital e institucional, aplicando todas as ferramentas conforme as especificidades de cada região, de cada escola. Estamos trabalhando com o do da Guatemala, Senac no Brasil, Senai no Brasil, e o Tec no Uruguai, o Tec, essas instituições são instituições que estão dispostas a trabalharem conosco para é, atualizar as suas escolas. Nós temos os nossos próximos objetivos: o desenvolvimento de indicador de digitalização, a partir do trabalho já desenvolvido. Então, este é, seria um indicador agregado e também. Desenvolver uma ferramenta digital para assistir o processo de aplicação das ferramentas. Isso é tudo o objetivo. Uh, o, o maior Hugo vai aclarar mais, né? Então, agora é vendo o meu, a minha apresentação e passo já para. Inhaki, para o senhor Inhaki, vou passar a palavra para ele, para que ele possa compartilhar a sua tela, a sua apresentação. Inhaki, e eu já nos encontramos algumas vezes em alguns lugares, entretanto, nós, eu nunca vi a sua apresentação como que funciona na sua no seu contexto. Muito obrigado, senhor Inhaki. Muito obrigado a todos, boa tarde. Muito obrigado, Sintefor, por me convidar nesta para esta reunião. Então, assim, eu vou falar mais sobre as minhas funções uh, dentro da digitalização e da inovação. E, é, bom, nós temos a vice de educação uh, aqui na nossa região, que cuida da, da parte da atualização, e essa é a uni, esse é o único centro de supervisão que existente aqui na nossa região para monitoramento e digitalização. Eles têm os indicadores deles, que são importantes é, ressaltar, né, porque assim eles conseguem fazer a gestão e também o monitoramento da educação e também temos indicadores para outros âmbitos ah, educativos nós não vamos, não vou falar sobre todos eles vou tentar diluir a minha apresentação principal mas de qualquer forma ou é, esse neste ano eu vou fazer 17 anos de dentro trabalhando com esta parte de digitalização nós uh, estamos uh, trabalhando com e-learning, com o que nós chamamos de PIX, que é a digitalização também da educação, e ao mesmo tempo. E estamos trabalhando com o que nós gostamos de chamar de transformação digital, que é a mudança dos processos, a mudança de estruturas para nos aproximar, assim. Cada vez mais a digitalização da educação. Eu vou compartilhar aqui a minha tela. Eu creio que vocês conseguem ver a apresentação. Bom, o contexto, eu creio que o Rodrigo já contou, muito bem. Se uh, quisermos uh, voltar um pouco ao tempo, em 2005, nós tínhamos. Justamente essas instituições que estão trabalhando conosco até a data atual, 2022. Nós tivemos a pandemia, tivemos vários desafios e marcos que foram referência entre 2005 e 2022. Agora, creio que devemos responder algumas perguntas. É importante, primeiro de tudo, ter um marco e ter um espelho que nos permita traçar um caminho para podermos mover, né, ir para o lugar certo. Então, o marco é muito importante os marcos para nos guiar e também esse espelho para traçar, trilhar o caminho correto. Aqui na Europa nós temos vários relatórios, vários gráficos a respeito da atualização do né, de todo o nosso panorama educacional e nós tivemos este marco estrutural, marco legal para o desenvolvimento da compreensão digital em 2013. Nós compreendemos que somos cidadãos europeus e mesmo sendo tendo nacionalidades diferentes, podemos nos unir em um marco comum e assim nós temos várias competências digitais para com as quais tra, trabalhar e devemos pensar então o que que implica cada marco, cada processo digital. Assim que nós temos aqui na Europa a JMC, que é, a, é o Comitê em Espanhol de Científico e de in, Relatórios de Políticas, nós temos uma ONG, uma ONG que trabalha conosco né, para a atualização digital. E a posteriori, cre... criamos o SNAF, que é uma ferramenta de atualização digital que nos dá um prognóstico e também um monitoramento, permitindo-nos atualizar os nossos. A, a nossa As nossas escolas de acordo com os regulamentos de cada estado. Isso tudo tem feito com que nós pudéssemos fazer uh, cada vez mais né, atingir os nossos objetivos. O cenário necessário é um marco bem definido e conhecido, e também é necessário uma ferramenta para a monitorização uh, né, de, e avaliação de todos o de todo o cenário educacional em cada território da Europa e cada uh, uh, território da Europa deve adotar estes essas ferramentas e este marco de maneira natural. E cremos também que é necessário fazer ter essa ferramenta para monitorização de para o a monitorização de maneira completa e para a gente conseguir utilizar de maneira viável esses dados os dados que nós coletamos através dessas ferramentas. Assim que nós podemos através dessas ferramentas dizer não, é, é este processo nessa escola, por exemplo, está bem. Uh, né? ou seja, está ok, podemos passar para o próximo ou não? devemos fazer justamente uh, devemos solucionar um problema aqui, assim que nós temos uma dinâmica para solucionar problemas e para atualizar também justamente os nossos trabalhos. Então selfie veio como uma referência como um marco uh, né uh, é, no nossos trabalhos e devemos decidir também, é claro, ou quais são as ferramentas de maneira concreta e flexível, de acordo com justamente todas as nossas especificidades. E assim, podemos gerar a nossa própria ferramenta e o nosso próprio a modelo. De então, próximo podemos modelo. gerar esse próprio modelo. São marcos no, que, é, ainda sendo uma referência no contexto digital, nós acreditávamos que não poderiam ser considerados ou que não podiam deixar de considerar o nosso contexto de aprendizagem. Hoje nós nos juntamos com uma equipe técnica, são vários anos já de trabalho e estamos trabalhando com o que nós chamamos de Dace, que é um modelo colaborativo baseado em desenvolvimentos para aprendizagem. O ETASE é o nome do programa, é um programa, um modelo, que busca o aluno e a aluna ativo nas competências transversais. Essas competências transversais têm tanto valor ou até mais que as competências técnicas específicas, e buscamos romper com as estruturas que nós acreditamos que não respondem à realidade para o mercado de trabalho, para a sociedade. Então, é uma proposta flexível, uma proposta que obriga os professores a trabalhar em equipe, uma proposta em que a avaliação para a elaboração é importante. Então, são quase 10 anos já de percurso dentro do País Basco, nós temos uma porcentagem alta de alunos que estão trabalhando com essas metodologias ativas. Nós propomos, então, um desafio para os alunos e no transcurso desse desafio, eles têm que contar com certas características, vão adquirindo conhecimentos e vão admitindo competências técnicas, comerciais, científicas e outras mais. Ok? Então, nós acreditamos que qualquer modelo de transformação digital deve ter esse suporte e deve considerar o modelo da aprendizagem. E a partir de então, ou tomamos a decisão de gerar o nosso próprio modelo para a maturidade digital sustentável. Agora eu vou falar um pouco mais disto. Este é um modelo, então, como o Rodrigo dizia. No início da apresentação, é um modelo que busca ir além das infraestruturas digitais. Nós acreditamos que esse modelo é muito importante. A infraestrutura digital, ela tem que acompanhar todo o conglomerado, toda a atividade do que é um centro de formação, mas é preciso ter um ecossistema de um centro digital dentro de uma cultura digital. Dentro dessa iniciativa da proatividade. Para o digital, para a valorização das oportunidades que são oferecidas pelas ferramentas digitais, para a melhoria de qualquer processo, não deve ser simplesmente um modelo baseado num processo do analógico para o digital, simplesmente. Ele deve fazer uma transformação, ser, deve ser um processo diferente. Esse ecossistema tem que contar com infraestruturas que dão suporte e contar com diferentes atores podem ser os professores, por um lado, professores que tem que ser que tem que possuir competência digital e aqui nós consideramos o DigiComp Edu, que é um modelo também que temos e deve contar também com essas competências para que estejam a serviço da aprendizagem, porque durante esses anos, 2017 e daí para frente, nós começamos a dizer que estávamos formando pessoas mas essas pessoas não, às vezes, não colocavam depois em funcionamento esses aprendizagens ou não desenvolviam todas as suas capacidades na sala de aula e esses conhecimentos não chegavam então todos ao alunado. Então, nós achamos que era importante que qualquer competência desenvolvida com os professores vá é, culminar no, no, na melhora da aprendizagem. Isso seria muito mais significativo. Existe maior aprendizagem, a aprendizagem é mais rápida, mas é preciso, então, haver um impacto no alunado. Nós não vamos preparar pessoas simplesmente ao acaso. Essas pessoas têm que estar ativando constantemente as suas capacidades e competências na sala de aula. Então, este é o ecossistema a partir do qual nós geramos o marco vocês vão ver que isso não se distancia muito de tudo o que o Rodrigo dizia antes nós temos uma área de liderança e governança digital estratégia desenvolvimento sustentável cultura digital gestão da, do centro de estudos cultura de colaboração também temos as infraestruturas digitais o suporte para gestão conectividade serviços para o usuário não somente espaços digitais, mas também transformação digital dos espaços físicos, e sem esquecer também da cibersegurança. Então, também nas competências digitais dos professores e alunos, para os professores, estava a questão da facilitação das competências para o alunado, são dois núcleos duros propostos pelo Digicomp Edu. E tudo isso... Culmina no serviço da aprendizagem, na transformação metodológica, graças a tudo isso que nós abordamos, são ferramentas síncronas e assíncronas que permitem desenhar e propor uma formação diferente e que possa gerar novos impactos. Também a análise de dados é importante, graças à melhoria da aprendizagem, também a avaliação dos conteúdos digitais, a gestão e distribuição dos conteúdos e ferramentas e plataformas também então nós quisemos escapar da questão de nomes de plataformas e de ferramentas, e quisemos abordar a questão das competências, não importa com qual ferramenta se trabalha, o que importa é que aquilo que está por trás tenha fundamento. Então, nós trabalhamos no formato rúbrica, ou seja, se vocês viram o programa Selfie, ele é uma ferramenta que permite avaliar certos itens, e no, Digi, no Digicomp isso está ampliado, essas ferramentas vão de 1 a 5, então nós estamos. Próximos a um elemento ideal. O cinco seria o ideal. Então, cada líder educacional, cada docente, cada aluno, ele uh, avalia de um a cinco como ele crê que está seu, a sua instituição. Nós queríamos então propor caminhos. Queríamos dar não somente uma foto, mas queríamos explicar como avançar neste caminho, nessa jornada. Por isso, nós adotamos esse modelo escalonado, que vai desde a parte básica até a concreção para a parte profissional, podendo inclusive qualificar eh, todas essas etapas ou rúbricas que nós chamamos. Então, a ideia é ter um panorama, mas também conhecer quais passos podem ser dados para avançar neste marco. Então, consideramos que o selfie nos dava vários dados que não tínhamos antes, mas para nós ainda era pouco. Depois, tivemos outra definição que foi adotada, que foi onde impactava cada item. Uh, o Rodrigo falou que no selfie também foi feita a mesma pergunta para diferentes atores, e no nosso caso, nós avaliamos e vamos voltar a avaliar. E talvez seja interessante fazer isso, porque nós consideramos os vários itens e buscando ver onde era impactado cada item. Por exemplo, os docentes sofrem o um impacto pelo programa, eles respondem aos programas, as estruturas e as estratégias impactam a instituição ou centro de ensino. O âmbito educa educacional, os líderes responderam nesse caso conforme as suas instituições. E também temos elementos que uh, vão para o processo de aprendizagem. Então, como trabalhamos em equipes de docentes, de ciclos. Não é a questão de quanto cada docente responde, mas como esses elementos todos respondidos são avaliados no impacto de ciclo. E o que nós queremos é que esses elementos sejam discutidos em equipes, em equipes docentes, dentro de cada ciclo, para que as visões sejam contrastadas e para que veja, vejamos se estão no nível médio, avançado, e para que tenham momentos de reflexão. Dentro desse contexto de transformação digital. Então, esta foi a nossa proposta. Outro elemento que vem desde 2005 é trabalhar em redes trabalhar em rede. Nós temos uma equipe da parte técnica que trabalha, e nós temos agora em curso quatro papéis relacionados com a transformação digital no, no País Basco. Nós temos o um impulsor digital, o dinamizador ou dinamizadora da competência digital, o pedagogo e o responsável das infraestruturas. Esses quatro estão dentro do que chamamos de equipe de transformação digital. Essa equipe tem que trabalhar como equipe realmente, e elas e ela tem que estar vinculada com a direção, seja executiva, estratégica, de inovação e etc. E, além disso, isso deve estar em colaboração com o coordenador do modelo de aprendizagem. Então, isso impacta totalmente no processo de aprendizagem. Então, é uma rede, e aqui nós dinamizamos com esta equipe é uma equipe técnica, eu acho que nós somos 13 ou 14 pessoas. Somos um grupo variado de pessoas, algumas não têm sua foto aí, mas são pessoas que estão, às vezes, muitas, é, é, às vezes com meia jornada no ensino, meia jornada na parte técnica, e estão trabalhando a partir das diretrizes da nossa, do nosso conselho, do nosso diretor, dos nossos conselheiros, articulando e dinamizando esta equipe para que estas redes funcionem. E essas redes então têm esse modelo de maturidade como ferramenta para reflexão, para desenhar o caminho que vai ser percorrido. Então eu falava para vocês que é importante fazer medição, mas depois também fazer algo com os resultados. Então o que nós fizemos com os resultados? Aqui temos números da participação da medição de 2021. O número ou a porcentagem de participação foi bastante alto. Foi, foram feitas diferentes pesquisas, pesquisas que nós lançamos. E o que nós fizemos então com esses números? Nós identificamos algumas práticas. Por exemplo, nós perguntávamos alguém tem uma boa prática para compartilhar em algum centro de ensino? Poucos eram os que levantavam a mão e decidiam compartilhar. Então, o que nós fizemos? Já que nós tínhamos os resultados centralizados e o Self nos permite isso de forma simples, nós podemos receber os dados dos centros de ensino, apesar de que não é muito simples, nós tínhamos de maneira centralizada na parte de processo de ensino aprendizagem, nós tínhamos quais os centros de ensino e quais os ciclos é que foram que deram melhores resultados nos diferentes itens deste âmbito. Então nós pedimos a partir do pedagogo digital, que apoia os docentes no desenho e na transformação digital, do processo de aprendizagem. Nós pedimos que eles então incentivassem, entrevistassem os docentes destes centros de ensino para identificar as boas práticas. Então vimos uma bateria de boas práticas que foram depois compartilhados. Também a partir da nossa do nosso vice-conselho, nós lançamos algumas ofertas públicas que poderiam ser de interesse geral. E já que tínhamos uma avaliação do DigiComp Edu, nós uh, selecionamos aqueles que acreditávamos que estávamos um pouco, estavam um pouco mais atrasados e propusemos cursos vinculados àquelas carências que foram detectadas. Também dinamizamos a construção dos planos estratégicos para a transformação digital de cada centro de ensino, a partir da sua realidade, da sua autoavaliação. Nós contactamos com eles e fomos fazendo contribuições para cada centro de ensino, dando nossas contribuições para a melhoria das suas práticas. E depois nós tínhamos aí essa ferramenta que mostrava o monitoramento dos resultados, e cada centro de ensino tem também o seu, de, o seu painel de monitoramento de resultados. Eu não vou trazer isso aqui por questão de tempo. O importante aqui é entender que é sempre importante tomar decisões e utilizar esses dados das medições. Nós aqui tínhamos três elementos importantes. Qual era a proposta? proposta formativa para os professores, quais as boas práticas identificadas e também gerar os planos de transformação digital para cada centro de ensino. Então, vou voltando para o SELF. a Comissão Europeia, é, junto com o Joint Research Center, é, eles é, realizaram e organizaram vários marcos para um piloto do SELF WBL é o que o Rodrigo tinha falado ali na amostra de resultados. Então participam aqui os instrutores de empresas e também uma parte do questionário está dirigido para o um modelo dual de aprendizagem. Então nós participamos neste Projeto piloto, tivemos esses números, 24 centros de ensino envolvidos, tivemos também a medição do modelo de maturidade, refletimos sobre as mesmas coisas, mas de uma forma diferente. Foi um acompanhamento muito continuado, isso nos permitiu fazer comparações e certas conclusões que foram levadas depois à direção. Participaram 146 líderes mais de 550 professores, mais de 2600 alunos e 156 empresas com a partir dos seus instrutores. Então, no total foram mil, quase 3500 pessoas que nos deram depois de tudo isto um feedback sobre a própria ferramenta e a partir de então levamos os resultados para o JRS. Então, ah, para resumir um pouco a experiência com o selfie WBL, eu posso dizer que nós tivemos algumas conclusões. Nós obtivemos, obtivemos algumas conclusões. O Rodrigo, inclusive, na semana passada, esteve com, em Sevilha com o pessoal do conselho o John também diretor da técnica e o Chave que é um companheiro meu e eu mesmo e toda a nossa equipe do Digicomp, o pessoal do Self o pessoal do Self WBL também estivemos ali compartilhando questões da ferramenta e do modelo e a partir dali houve uma boa relação eu acho que todos gostaram nós Estivemos organizados a partir de um marco, e as conclusões importantes foram compartilhadas, tanto com a equipe que desenvolveu o selfie, e também por nosso, pelo nosso lado. Então, é uma boa ferramenta. Qualquer das duas, o modelo selfie também é importante. É, o importante é ter uma ferramenta que permita medir e refletir sobre a estratégia de transformação digital. Nós temos que reunir dados e é importante também saber o que fazer com os dados. Não somente levantar dados, pessoas participam várias, né, pessoas da medição, mas o que vamos fazer depois com esta avaliação? Então, eu já falei das três linhas chave ali, né? E também precisamos dotar o sistema os colégios, os centros de formação, de ferramentas e também de pessoas. Temos que gerar redes colaborativas, gerar sinergias e energia entre os centros de formação. Não trabalhar todos sem ver uns aos outros. Não queremos reinventar a roda. E é importante também conhecer a situação atual e para onde queremos ir. E a partir de então, Considerando os dados, definir a estratégia, no nosso caso, definimos como sistema, e também a partir de cada centro, a partir de sua própria realidade, centro de formação. Eu não sei se eu ultrapassei muito tempo, mas este, isto é o que eu gostaria de apresentar. Não se preocupe, preocupem, se você passou do tempo, você pode colocar esse tempo na minha conta, ok? Muito obrigado pela apresentação, foi interessantíssima. São elementos muito interessantes sobre os quais nós já discutimos é, com o pessoal também do Senai, e eles agora vão vir e vão falar sobre isso, porque de fato nós entendemos que o diagnóstico, ele não tem nenhum sentido se não houver um mecanismo depois de feedback para esse diagnóstico, não é? E aqui entra muito a questão do contexto que tem um papel muito importante. Eu já tenho várias perguntas, mas eu vou deixar para o final. Então eu vou falar para todos aqui que eu vejo aqui os nomes e, e os sobrenomes de várias pessoas de fala espanha, de língua espanhola também. Então vocês é para os que estão em português talvez possam utilizar agora os intérpretes e agora também em caso ser necessário vocês podem ouvir a Interpretação para o espanhol. Hugo, por favor. Olá, Rodrigo. Olá a todos, uma boa tarde. É, primeiramente, né, queria agradecer a oportunidade aí, né? Aos nossos gestores aqui do Senai, Luiz Eduardo Leão, Felipe Morgado pela oportunidade de conduzir esse trabalho, ao Rodrigo também pela parceria, né? Por esses meses de trabalho. E aí, nessa linha, queria só me apresentar, né? Sou o Hugo. Sou pedagogo, trabalho aqui na Superintendência de Educação Profissional e Superior do SENAI, Departamento Nacional, na gerência de tecnologias educacionais, e faço aí a, a gestão do processo de avaliação de larga escala dos cursos técnicos e também trabalho no programa SENAI de tecnologias educacionais com desenvolvimento de produtos educacionais. E aí eu queria compartilhar um pouco dessa experiência que foi, agora está com está desenvolvendo né, essa adaptação do self né, para um contexto de educação profissional da América Latina. É, Rodrigo, está aparecendo na minha tela para vocês? Acho que sim. Perfeitamente, né? dá para ver. Sim, tá Ótimo. Está aparecendo. Ótimo. Então, é, para a gente não se estender muito, falar um pouquinho das motivações aqui que a gente teve do trabalho. Então, o Senai está vivendo um, um, um profundo momento de transformação digital do ensino. né? A gente está denominando um grande projeto, um grande programa, né, denominado Senai Mais Digital, no qual a gente está fazendo a digitalização do ensino, a transformação digital, né, que são conceitos um pouco diferentes. Né? A gente está pensando no ensino de forma digital e também está digitalizando alguns processos, né, tentando acompanhar as tendências do mundo atual. Uma dessas vertentes do Cinemas Digital é exatamente uma escola digital né, que, a gente tá, que a gente lançou, né, que a gente busca prover uma experiência digital de qualidade para os alunos, ou seja, eles têm a, um acesso a recursos digitais de qualidade, a práticas laborató de em laboratórios, agendadas, laboratórios remotos, simuladores, uma série de... É, recursos aí que eles podem incrementar o ensino, tanto estando presencialmente quanto estando remotamente, aí, curso, é, fazendo a distância. Também uma das premissas dessa escola digital do cinema digital é a flexibilidade. Então, o aluno já se matricula, já tem acesso a material, já consegue agendar seu estudo e também de acordo com a conveniência dele, ele consegue agendar os momentos presenciais na nossa ampla rede de ensino, né, com mais de 500 unidades no Brasil todo, e de quando ele se sentir mais preparado, de acordo com a necessidade. Então dando um ensino muito mais flexível aí, adequado às necessidades aí de formação de cada um. E também plataformas, né, de com, com focadas em experiência de aprendizagem, que focam na, em prover para esse estudante Conteúdos e atividades de acordo com o seu ritmo de estudo, né? E o aluno sendo protagonista e desenvolvendo sua própria trilha de aprendizagem. E também algumas plataformas nacionais, né? Como sala de aulas nacionais, colaborativas, comunidades virtuais de troca de experiência, tudo isso compõe um grande bojo aí da, da nossa escola digital. E essa escola digital. Ela é uma das vertentes aí desse programa que a gente está chamando né, de programa Senai Mais Digital. Então, são novos, é um novo modelo de negócio, é, bem como em INAC falou, temos investimentos aí focados em infraestrutura, mas a gente sabe que digitalização não é somente focada em infraestrutura, embora é, de senso comum as pessoas. Usualmente associem é, transformação digital, tecnologia e infraestrutura, não. Estamos investindo em infraestrutura, estamos investindo em novos modelos de negócio educacional, conectividade para alunos e docentes, processos digitais, desde a oferta até a certificação do estudante, e um processo de cultura digital para docentes, gestores, isso em ações de capacitação, de mentoria e tudo mais. Então, isso tudo está é, agrupado em três grandes vertentes desse programa do Cenário Mais Digital. Que é infraestrutura digital, então estamos investindo em laboratórios e conectividade. Processos digitais, todos esses sistemas de escrituração escolar, sistemas e tudo mais, estão sendo pensados de uma forma mais ágil, mais autônoma e utilizando o máximo da tecnologia, como, por exemplo, inteligência artificial. E a mentoria digital pensando no processo de cultura digital, trazendo pensamento digital, investindo em formação docente, formação das equipes, para que eles tirem o máximo potencial da tecnologia, pensando no ensino de forma digital. No âmbito do presente trabalho de adaptação que a gente fez da ferramenta SELF né, para uso em instituições de educação profissional, ah, agora no segundo semestre, além das três escolas que a gente vai falar um pouquinho mais aprofundado aqui, que a gente teve os resultados do piloto, estamos expandindo para mais 149 escolas, né, sendo aplicadas agora no segundo semestre essa pesquisa de maturidade digital. Exatamente para nortear as necessidades de atuação de todo esse grande programa, que é o Cenário Mais Digital, dentro desse arcabouço, para que a gente possa direcionar esforços e atender as, as diferentes escolas, as diferentes regiões, as diferentes necessidades, de acordo com a condição que eles têm. E nessa linha, né, na parte de capacitação docente, estamos desenvolvendo programas de capacitação metodológica para educação digital, programas voltados para a fluência digital, ou seja, o uso de tecnologias, a parte de conectividade, a gente tem nas escolas internet para docentes e alunos, fizemos um mapeamento, um diagnóstico de tudo isso. Em casa e na escola também, temos internet patrocinada para os estudantes que porventura não tenham acesso à internet, a, a, a ir na escola né, para poder fazer as atividades. E além disso, alinhado à indústria, né, toda essa transformação que está vindo para a indústria, estamos investindo em equipamentos para as escolas é, relacionados à indústria 4.0 minifábricas, laboratórios e tudo mais. então todo esse é um arcabouço para que a gente possa estar é, alinhados a essas tendências de ensino motivações do Senai. É, o Rodrigo falou muito bem um pouquinho é, sobre o Self, né? Então, só recapitulando, o Self ele faz um autodiagnóstico diagnóstico aí sobre uso de tecnologias educacionais, sobre a maturidade digital de instituições profissionais desenvolvida pela União Europeia. É gratuito e foi ajudado exatamente a incorporar tecnologia digital no ensino, na aprendizagem e na avaliação. Esse questionário ele é, ele é aplicado, né, bem como o NIAC falou: docentes, estudantes e gestores, o questionário original, em, outro, em oito áreas, que aí o Rodrigo bem falou, não vou repetir, mas essas são as oito áreas originais do documento. Bem. É... De posse disso, estudamos de forma bem aprofundada né, o instrumento, é, tivemos reuniões aí com o Rodrigo para poder verificar todo esse contexto, né? Além em Senai, toda a América Latina, o que, que a gente pode adaptar do instrumento, aproveitar, trazer de outras experiências, ou então consolidar de diferentes conjuntos de instrumentos, que nem o NH falou, temos o SELF para educação básica, temos o self para é, parte de aprendizagem baseada no trabalho, temos para cursos técnicos profissionalizantes então existe uma série de instrumentos para cada um dos contextos focados né é claro para a União Europeia Então a é, primeira grande adaptação que nós fizemos né foi a inclusão de dois novos perfis lá na União Europeia temos o Digital education plan né que trouxe todo esse movimento de digitalização não só da educação mas da sociedade como um todo. Então, a questão de estratégia da digitalização ela já está pacificada na União Europeia. Então, sentimos a necessidade de trazer um olhar do diretor de organização. Esse diretor de organização não é o diretor da escola, mas sim o diretor daquela organização que está coordenando essas escolas. Então, qual é a visão desse diretor de organização sobre os aspectos relacionados à digitalização do ensino? E é, uma figura importante que aí fica bem entre o professor e o diretor da escola, do centro de formação, é o coordenador pedagógico. Uma das etapas da pesquisa desse trabalho que nós fizemos foi exatamente focado em ver como é que é a percepção dos diferentes perfis. Então, muitas vezes o diretor da da escola, ele vai focar naquilo que eu tenho disponível para o ensino. O professor vai focar naquilo que ele efetivamente está usando. E aí entra o coordenador pedagógico nesse inteirinho, né, para fazer essa mediação e para dar um olhar mais ponderado né, sobre essa digitalização. Então, é um olhar muito importante que a gente acredita. Bem, é, no instrumento original temos oito domínios, então optamos por incluir um domínio extra, de acordo com a inclusão do perfil de diretor de organização. Então, esse domínio é específico para a gente investigar como. A organização, a entidade, por exemplo, um SENAI, um, Sen um departamento regional do SENAI, está lidando com os grandes aspectos, com aqueles oito, com aquelas oito vertentes aí da digitalização estão sendo abordadas originalmente no Selfie. Então, a gente criou esse domínio é, com uma pergunta para cada um dos domínios, dos itens que são avaliados nos outros domínios originais do SELF, e aí participa o diretor da organização, o diretor da escola e o coordenador pedagógico, exatamente tendo uma visão 360 graus dessa vez da estratégia. Então, perguntamos de planejamento estratégico, parte de colaboração entre organizações, infraestrutura, desenvolvimento de colaboradores, apoio pedagógico avaliação digital e competências dos estudantes. Tudo isso num grande arcabouço se há programas, iniciativas dentro da organização voltados para isso. Então muitas vezes o diretor da organização vai falar que tem e o diretor da escola vai dar a percepção pra, é, dele sobre a aderência disso, bem como o coordenador pedagógico que está bem próximo aí da parte da gestão escolar. Bem, é, vou agora abordar né, as adaptações que a gente fez basicamente no instrumento. Então, utilizamos como base o instrumento para ensino secundário, né, para cursos profissionais. Então, a partir desse, desse, das questões básicas, que vocês podem consultar no SELF, que nem o Rodrigo bem falou, fizemos algumas a, a, a adequações em redação das questões e inclusões ou, altera, ou adaptações de questões. Então, no domínio de liderança, esse domínio tá, tá, é original do self, né? A gente está relacionado com a, com a direção da escola, e para esse domínio a gente agregou três novas questões duas relacionadas aí ao domínio de infraestrutura e equipamentos a gente achou por é, mais adequado estar é, alocando elas no domínio de liderança que é estratégias para o ensino híbrido e a parte de fratura digital é, como a gestão da escola está é, é, planejando né, esse apoio para que os docentes possam superar o desafio da digitalização do ensino então são questões opcionais dos outros domínios mas que a gente agregou aí entendendo que elas que é importante a gente é, ser analisada no contexto da liderança do, da liderança do, do ensino. E por último, né, uma outra questão que a gente incluiu da versão focada no ensino superior, que é a participação de empresas na estratégia de digitalização da instituição. Se tratando de educação profissional, né, esse. Esse, essa participação dessas empresas é muito importante, entendendo que o mundo do trabalho tem que estar muito próximo da formação profissional. Bem, o outro domínio é o chamado colaboração e trabalho em rede, nele a gente trouxe duas questões tinha uma questão opcional que ela foi desdobrada em duas outras questões. Ela falava muito de colaboração com outros centros e empresas. Então, para a gente saber exatamente como que está essa estratégia de colaboração e trabalho em rede, a gente pergunta se como está essa colaboração com outras é, Outro centro de formação, outras escolas, então essa troca de experiências que o INAC falou, agora entre escolas, que é muito importante, e também com empresas, né? Também temos empresas, aqui no Brasil estamos com um movimento muito grande de startups educacionais, então, como essa escola está se relacionando com outras organizações e empresas no apoio à utilização de tecnologias digitais. É, já no domínio de infraestrutura, é, vale ressaltar, pessoal, que a gente, eu estou apresentando esses domínios, então, o core do instrumento, do, do, do self, ele foi preservado. Então, todas as questões, todas essas alterações, à base desses diferentes domínios, elas têm padrão de comparabilidade com o que é utilizado na União Europeia. Esse é um dado muito importante que a gente pode estar tá fazendo comparabilidade, definindo ações bem-sucedidas, verificando tendências e é bem importante isso. Bem, no domínio de infraestrutura, aqui a gente fez um pouco mais um, é, alterações um pouco mais profundas, né? Então trouxemos aí questões que eram opcionais disponibilizadas pelo próprio self, mas que acreditamos que são relevantes aí para para a educação profissional, ou seja, ter dispositivos disponibilizados aos alunos para as práticas de ensino digital, uso de ferramentas digitais, percepção da escola, se como, como que está sendo isso, se também tem uma estratégia para utilizar os dispositivos dos próprios estudantes para o ensino, isso é bem interessante, é, e também é um contraponto, eu vou falar na parte dos resultados, né? de vez em quando eu não tenho dispositivo e nem deixo o aluno trazer, ou vice-versa. Parte de espaços físicos, se eu tenho espaços físicos que permitem esse ensino aprendizagem com tecnologias digitais. Dito isso, não só laboratórios de informática, mas todo o espaço físico necessário para atividades digitais de acordo com a vocação do centro de formação. Tecnologia de apoio também é uma parte muito importante da parte da digitalização, já que as tecnologias digitais elas são habilitadoras para pessoas com necessidades especiais, então era, era opcional, mas acreditamos que, seja, que é importante abordar isso, até considerando o caráter indutor de um instrumento de avaliação. E também, bibliotecas e repositórios online, né, se há disponíveis para que isso sejam utilizados no ensino. E falando de educação profissional e ensino, um nível mais prático. Como a gente está falando de digitalização do ensino, é muito importante para o ensino digital a gente é, pensar as atividades de forma digital. Então, trouxemos duas questões aí, dessa vez retiradas para a versão de aprendizagem do trabalho, como o INAC falou, são relacionadas à simulação. Então, se na, na, no centro de formação são utilizadas ferramentas de simulação, ou seja, interfaces homem máquina, para simular um ambiente de trabalho real, pensando em otimização de práticas, em práticas remotas de, eh, de aprendizagem. Então, se o centro está ensinando. Isso não é só restrito à educação profissional no segmento industrial, mas qualquer segmento que tenha esses recursos disponíveis e uma outra tendência muito grande, né, de, até de acordo com o Horizon Report, né, são ferramentas de realidade virtual que têm um potencial enorme de enriquecer o ensino, vídeos 360, realidade aumentada, que trazem uma interatividade maior e simulam situações reais aí para dentro do processo de ensino-aprendizagem. Temos até projetos aqui no Senai desdobrando para intensificar o uso aí de realidade virtual para beneficiar o ensino. Bem. O próximo domínio aqui, é, Rodrigo, eu já vou, eu sei que o tempo está, estou estourando um pouquinho o tempo, mas a gente vai conseguir aqui. É, na parte de recursos de suporte para o ensino, então é, é, complementamos com a questão de tempo. Tempo para explorar o ensino digital, para planejamento, acreditamos que isso seja muito importante, não só para educação profissional, mas todo o segmento de educação, e também a parte de copyright, licenciamento e direitos de autor. Como a gente está falando de ensino digital, é muito importante entender como as escolas estão tratando isso, porque a internet não é terra sem lei. Nem tudo que está disponível na internet é de graça, pode ser utilizado pelas organizações. Então é muito importante se abordar isso, né? Como está esse entendimento pelos diferentes sujeitos envolvidos? Na aplicação de sala, em sala de aula, incluímos uma questão aí relacionada à orientação profissional, principalmente o uso de tecnologias voltadas para a orientação profissional, entendendo que educação profissional está muito ligada ao mundo do trabalho e a empregabilidade, é um dos fatores importantes e temos disponíveis muitas tecnologias voltadas para a orientação profissional, empregabilidade. Então, é um aspecto interessante aí para ser utilizado como tecnologia em sala de aula. E quase acabando. Práticas de avaliação. o é, trabalho que a gente fez de pesquisa, foi muito, foi muito interessante que uma das primeiras ações que a gente que os professores digitalizam são as práticas de avaliação. Então, além do conjunto é, original de questões, trouxemos a, a alguns aspectos-chave, questões-chave, no que tange a avaliação digital. Uso de ferramentas para aplicação de testes eletrônicos, uso de ferramentas para documentação de aprendizagem, formatação de portfólios, troca de experiências. Uma parte interessante que é a análise de dados para melhorar a aprendizagem. A partir do momento que eu tenho ferramentas digitais para avaliar o aluno, eu consigo ter é, uma análise mais sofisticada sobre padrões, tendências, formatar plano de ação, tudo isso analisando esses dados. E também. É a valorização das, das aptidões desenvolvidas fora da escola. Então, é como eu monitoro e avalio essas, é, essas competências desenvolvidas fora da escola, utilizando todo esse arcabouço de ferramentas que eu tenho para fazer a avaliação digital. E aí, por fim, das competências digitais dos alunos, esse é o último domínio, a gente trouxe questões que eram consideradas opcionais no, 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 no instrumento selfie origi, é, original para a questão de ensino profissional, mas acreditamos que sejam muito importantes para a educação profissional, ou seja, transdisciplinaridade, ou seja, se os alunos desenvolvem as aptidões digitais em várias disciplinas considerando que muitas vezes as disciplinas abordam aspectos diferentes de uma mesma ocupação, se essas competências digitais elas são utilizadas para a resolução de problemas técnicos, já prevendo uma transferência dessas competências para quando o aluno ingressar no mundo do trabalho, e se as aptidões digitais que estão sendo desenvolvidas estão relacionadas com as respectivas qualificações profissionais cujos, cujos estudantes estão é, realizando os cursos. Então, assim, essas foram as adaptações. E aqui, agora, de forma mais rápida, eu queria trazer para vocês as conclusões dessa adaptação do instrumento, que é. Preservamos as questões básicas do questionário, então é para o ensino secundário, cursos profissionais, então é aderente para a formação na América Latina, e permite essa comparabilidade de, da, da situação de digitalização com instituições da União Europeia ou outras instituições que utilizem aí o, o instrumento SELF como, como mensuração da capacidade digital. É, foi realizada a inclusão de outras questões consideradas opcionais ou conjuntos relacionados a outras modalidades de ensino, que é a colaboração com outras instituições, infraestrutura, é, planejamento pedagógico, prática pedagógica e competências digitais dos alunos. Vale ressaltar que elas são consideradas opcionais, mas na adaptação que a gente fez, a gente considera elas como obrigatórias, dada a característica da educação profissional esse novo domínio avaliado também que nós criamos, gestão estratégica da digitalização, compreendendo que em diferentes países, sobretudo da América Latina, o planejamento estratégico a nível de governo, a nível de organização pode, pode ser diverso, então é interessante investigar esses perfis, né, e saber a percepção da, da gestão estratégica sobre um, cada um desses, desses domínios avaliados. Falando um pouquinho aqui de a aplicação do instrumento, a partir dessa adaptação que nós fizemos, fizemos um pré-teste desse instrumento, no qual eu vou estar tá fal tá falando dos, re dos resultados ah, em breve. Mas assim, é, tal qual instrumento assim não temos uma plataforma ainda para poder fazer a aplicação, uma plataforma que rode o processo como um todo, mas fizemos a título de MVP de piloto. Então, formatamos aí os questionários na plataforma do Microsoft Forms. Cinco dias foi o suficiente para fazer a transcrição dos, dos modelos de relatório para essa plataforma. Fizemos uma aplicação para as escolas, então sensibilizamos as escolas. Fizemos uma webconferência de duas horas onde explicamos as motivações, os benefícios e tudo mais. E a aplicação dos questionários para esses é, cinco perfis durou três semanas, né, num contingente aí bem significativo de estudantes, docentes, diretores e coordenadores aí participando do processo. E análise de resultados, né, por dimensão e por questão aí, né, é um tempo previsto de uma semana que já dá para trazer uma série de insights no que tange a digitalização do ensino. Bem, então, nas escolas pesquisadas, a gente teve três diretores de escola, quatro coordenadores pedagógicos, 37 instrutores e 154 alunos, os quais eu trago algumas conclusões aí que a gente chegou nesse universo pesquisado para esse piloto que a gente fez, né. Então... É... Questão de, visão estra... de gestão estratégica, que nem eu falei do, do conjunto de questões, é interessante até essa avaliação 360, porque nessas escolas que foram avaliadas, o diretor não está vendo o planejamento estratégico, mas enquanto o coordenador, que está um pouco mais lá na linha de frente, ele concorda que tem esse planejamento estratégico e que ele é desenvolvido no âmbito da escola. Na parte da liderança, né, foi, foi, é, foi claro reforçar a atuação das empresas na né, definição da estratégia da, digital das escolas, então, essa questão do mercado, de prospecção de fornecedores, de tecnologias educacionais para uso de ensino. No que atinge a colaboração e trabalho em rede, a gente, gestores e, e professores, acreditam que é necessário melhorar essas discussões sobre os benefícios de se utilizar a tecnologia. Enquanto o coordenador, está acreditando que são realizados, ou seja, é interessante reforçar isso, melhorar a comunicação e a troca de experiências, né, no que tange a uso de tecnologias digitais. E no que tange a infraestrutura, como a gente bem falou, é. Um resultado dessas escolas que participaram é, é de se reforçar o uso de dispositivos digitais dos estudantes nas atividades de ensino, ao mesmo tempo que muitas dessas três escolas que participaram não disponibilizam dispositivos para uso no ensino e aprendizagem, ou seja, não tem os smartphones, computadores para estar utilizando isso, ao mesmo tempo que eu também não estou estimulando o uso dos dispositivos dos próprios alunos. Bem como nessas escolas também é necessário fortalecer o uso de simuladores, recursos de realidade virtual para o ensino. Eles entendem a importância e acham interessante, mas é necessário fortalecer esse, essa dimensão. E quase acabando, a parte de capacitação, desenvolvimento profissional contínuo, então os diretores, os instrutores, eles concordam que é necessário mais ações de capacitação voltado para o uso tecnologia digital, ou seja, reforçar a capacitação, é, nas ações que eles participaram, eles acham que majoritariamente é útil para a prática pedagógica, embora queiram mais, é, na parte pedagógica, da... Pedagógica, né, de apoio aos recursos, fortalecimento de ambientes virtuais de aprendizagem pelos instrutores. Esse ensino, temos ambientes virtuais de aprendizagem disponíveis, então é interessante ter, uh, definir esse planejamento para poder intensificar isso pelos gestores e também a criação de recursos educacionais digitais é um, é um aspecto aí nessas escolas pesquisadas que merece ter atenção, devendo ser estimulados. Os professores reconheceram que eles não criam muitos recursos digitais, então isso é uma coisa que vai, que deve entrar com um plano de ação nessas escolas que foram pesquisadas. E aí na parte de aplicação em sala de aula, justo uma questão que a gente incluiu como que era incluiu nesse conjunto de questões é a parte de orientação profissional, né? E então utilizá-la fortalecendo essas tecnologias para orientação profissional e também é fortalecer o uso de tecnologias assistivas possibilitando uma maior inclusão no ensino. É, por fim, aqui a prática de avaliação é forte nessas nessas escolas a predominância de tecno, te, a, metodologias mais analógicas de avaliação, então é necessário fortalecer todo esse processo de digitalização da avaliação, entendendo o benefício que os dados trazem para o ensino, para a personalização do ensino e tudo mais. E também, bem como o dos professores aqui, é, é, o diagnóstico da aplicação desse instrumento trouxe que é necessário também estimular a parte autoral dos estudantes. Então estimular que eles criem conteúdos digitais, né, e abordar também a questão de direitos de autores, né, é uma coisa importante que foi identificada na oriunda da aplicação desse, desse instrumento. E aí, Rodrigo, vou pegar mais dois minutinhos só para terminar aqui. É, na parte de plano de ação, o próprio SELF ele traz uma parte bem interessante, né, dos planos de ação a partir de todas essas conclusões, né, é interessante que a gente utilize ferramentas de Planejamento de problemas. Faça esse plano de ação. Sugerimos a metodologia Design Think, né, para descobrir os reais problemas. Ou seja, ah, por que, que os prof professores não estão utilizando os dispositivos dos alunos? Então, descobrir o real problema e fazer o um planejamento, plano de ação: o que, que vai ser feito, prazo, custos, quem são os responsáveis, como medir, e por fim todas essas conclusões, né, Rodrigo, foram oriundas né da análise detalhada aí das respostas dos diferentes perfis. Aqui eu trago um exemplo dos gráficos que foram gerados a partir desse piloto dessa dessa MVP que foi aplicada, é, que permitiram a gente trazer essa série de conclusões, né, entendendo como uma etapa inicial do trabalho. Então queria agradecer ao Rodrigo a oportunidade, Rodrigo. Eu acho que é ótimo essa conversa, esse espaço para poder estar compartilhando com vocês. Obrigado. Oi Hugo. Os agradecidos somos nós, né? E eu estou muito agradecido, em particular, com os nossos intérpretes, porque temos mantido 43 pessoas, né? Quer dizer que a interpretação foi muito boa. Né? Um, agora eu me vou a passar a, a castelhano a espanhol novamente sí? uh, Hugo muitíssimas graças Hugo gracias. então muito obrigado eu tenho eu tenho perguntas uh, pelas apresentações eu não eu não sei se há perguntas aqui no grupo Sobre o que vocês ouviram sobre as apresentações, talvez enquanto surge alguma pergunta, eu gostaria de fazer aqui uma reflexão sobre como essas ferramentas, de alguma forma, têm diferentes utilidades, conforme o contexto. O que também falou que nós temos um modelo pedagógico de formação que nós consideramos muito específico. Ele é muito particular. Consideramos que isso é um exemplo. Então, na América Latina nós temos instituições como o Semai que é uma instituição que tem esse sistema federal, são, é um departamento, faz parte de um departamento federal, né, que cuida dos centros. Então, é, vocês têm diferentes papéis, vocês têm as suas, suas especificidades. E também eu pensava que mu em muitas das nossas instituições também, da nossa rede, são instituições que, além de oferecer formação, às vezes também contratam formação e tem um centro de referência para contratar. Então, existe todo um Mecanismo de controle de qualidade dentro das instituições para fazer as contratações e essa dimensão em que aparece essa ferramenta pode ser muito útil também para que, de alguma forma, nós possamos avaliar, como já foi dito, mas que também possamos ver qual é o lugar em que surgem essas concentrações e demandar melhores mudanças dentro deste processo. Então, eu não sei se apareceram perguntas aqui. É porque o Iñaki e o Hugo foram muito claros. Vocês, as pessoas parecem que não têm dúvidas. Então, eu diria que eu tinha uma pergunta sim. Talvez, se vocês pudessem esclarecer um pouco mais o, o mecanismo, porque. O mecanismo, ele é muito mais fácil de abstrair, de forma geral, mas eu faço uma pergunta que não é pessoal, eu faço uma pergunta que surge a partir de uma conversa que eu tive com o Hugo é, sobre questões do selfie. Em algumas situações do selfie, e você demonstrou, Iñaki, você demonstrou que temos várias dimensões. Por exemplo, você deu um exemplo... De compartilhar com o centro, compartilhar com terceiros e considerar ainda a legislação sobre os direitos. E você é, é, poderia falar de uma, uma situação para essas três dimensões? Ou seja, a minha dúvida é: quando nós pensamos na, no índice de maturidade, às vezes nós temos uma demanda. É, é, no sentido de construir algum tipo de índice para as instituições que participam. Então, nós poderemos construir esse índice com base em cada item ou talvez considerando uma combinação de itens. Ah, eu deixo isso como uma pergunta aberta para vocês. Sim, ok. Eu tinha esquecido de falar que essa rubrica ela é explicada de forma de so, em forma de somatória, nós não podemos explicar o um nível avançado sem cumprir as rubricas dos níveis básicos e intermediários. Então, conforme o Hugo foi fazendo a intervenção dele, eu resgatei a questão dos simuladores, eu pensei em como nós optamos por escolher certos itens da nossa rubrica. É, então, eu vou compartilhar, inclusive, aqui agora a minha tela. Vamos ver se vocês podem ver. Deixa eu localizar aqui a minha apresentação. Eu vou compartilhar todo o meu a minha tela. A minha área de trabalho, aqui está. Então, vejam: esse plano é o que nós colocamos para os simuladores, é um item relacionado com aceleradores de, de aprendizagem. Então, o simulador nos permite acelerar processos de aprendizagem. Então, podemos lançar perguntas de 1 a 5, nível 1 a 5, e isso é muito válido se nós queremos avaliar a situação. Então, a primeira é o básico. Relacionado com simuladores e como a equipe docente identifica os simuladores digitais que permitem trabalhar ou desenvolver alguma das competências do ciclo. Então, nós estamos aqui perante situações muito diversas e pode haver professores que nem sequer. É, pensaram na existência de simuladores para a sua especialidade. Então, já nesse primeiro passo, nós orientamos, nós dissemos, você tem que identificar, você tem que procurar, você tem que fazer essa lista. No intermediário, a equipe docente substitui uma série de atividades práticas que era realizada antes por equipamento real, por simuladores digitais que estão disponíveis somente no momento das atividades práticas. Então, digamos que é uma digitalização do uso analógico e digital que acontece somente no momento adequado. O nível avançado seria a equipe docente não substitui as atividades práticas sobre o equipamento real. Ela reforça essas atividades e complementa com a, a disposição do aluno para os simuladores digitais. Então o alunado tem um hands-on, ele precisa tocar na máquina, mas antes de chegar nisso, talvez eu ofereça a oportunidade de ele trabalhar nos simuladores para desenvolver certas habilidades ou conhecer a ferramenta. E o nível de especialista é praticamente a mesma coisa, mas aqui a equipe docente, ela vai permitir que esses simuladores estejam em todos os momentos disponíveis em qualquer lugar e em qualquer momento. É um recurso mais para a aprendizagem, ou seja, o aluno da sua própria casa, ele pode fazer isso ali com, pelo seu simulador. Então, dentro do item não relacionado com os simuladores de 1 a 5, se usa, se usa muito, se usa, é, nós vamos tentar propor Sim, o uso identificado, se ele usa ou não, se ele usa de outra forma, a partir de um elemento mais, um recurso mais de aprendizagem para o alunado, e que o alunado pode acessar desde a sua própria casa. Então, essa foi a motivação. Para ir a esta é, proposta de itens é somatórios para chegar até o nível de especialista. Então, nós primeiro temos que identificar a existência dos simuladores e avançar a partir daí. Eu não sei se, com isso eu perguntei, eu respondi as suas duas perguntas. Ah, o Hugo falou que tem um documento preparado para a questão dos simuladores. Então, eu acho que isso é um exemplo que permite entender a motivação do roteiro. Sim, responde parte das perguntas. Eu fiz uma pergunta muito complexa, na verdade, então eu não vou esperar uma resposta objetiva. Tem uma pergunta aqui de Jorge Martins Pinheira que fala sobre o que você comentou em é, se o diagnóstico permite identificar brechas, e ele pergunta se existe acompanhamento da instituição para o, o segmento dessas brechas, dessas lacunas. Eu entendo que, em princípio, isso está previsto, mas eu também gostaria de consultar o Hugo sobre o programa do SENAI Digital. Quando vocês identificam, eu vou falar em português, eu acho. O que, que você Não, tá, prefere, tá, Hugo? Está tá tranquilo, Rodrigo. Pode falar em espanhol, que o pessoal está traduzindo muito bem. Ok. Quando se identificam brechas, digamos? Quando em... são identificadas, então, as brechas? Porque vocês têm uma avaliação prévia, né, digitalização. Então, como vocês abordam o acompanhamento dentro dos centros de formação para fechar essas brechas? Vocês têm previsto alguma coisa? Quais recursos vocês utilizam? para isto. Ótimo, Rodrigo. Então a gente tá com esse programa do Senai Mais Digital, né? Que é um programa exatamente de digitalização do ensino. E uma das necessidades que a gente reconheceu que o self traria muito sanaria é exatamente essa identificação de quais são os gaps, quais são as necessidades específicas de cada unidade. Que nem a gente apresentou anteriormente. O Senai Mais Digital ele tem umas tem algumas vertentes. Então, parte de infraestrutura, conectividade, cultura digital e processos digitais. Então, a partir do diagnóstico do SELF, nós podemos, de acordo com a dimensão de infraestrutura, por exemplo, priorizar os investimentos em infraestrutura e conectividade de uma escola no interior do Acre, por exemplo, o estado do Acre que não tem não tem muito acesso à internet. Então, assim, o um instrumento do SELF, de acordo com as suas dimensões, que contempla muito dos aspectos desse programa de Cerrada Mais Digital, nos permite Sim. fazer uma gestão muito mais estratégica de investimentos, de ações prioritárias de desenvolvimento, de programas de capacitação a nível Brasil. eu falei que a nossa dimensão, né, a gente está começando o piloto com 150 escolas nesse ano, mas a intenção é que a gente é, realize a, a, esse diagnóstico, né, com todas as nossas mais de 550 unidades e exatamente defina tudo isso. Até pegando um pouquinho do da, da fala do Inac, é, concordo tecnicamente que a gente tem que ter as rubricas, ter os níveis de de uhum. desenvolvimento por dimensão, né? mas, no entanto, a gente vai acabar tendo um, um indicador mais estratégico né? de índice de, de digitalização das unidades, exatamente para priorizar investimentos, e aí a parte técnica vai exatamente investigar cada uma dessas vertentes para priorizar né? todas uhum. é, essas ações, ok? Entendo, então que a estratégia é, de alguma então maneira... eu entendo que a estratégia é gerar indicadores de gestão que permitam, então, depois alinhar os investimentos. Isso parece um pouco de um nível muito da gestão, né? Mas se eu não entendi mal. Você está, então, falando também das mentorias digitais, dos mentores digitais. Isso tem um paralelismo forte com este papel da própria técnica e daquilo que ela tem previsto. Ou seja, financiar pessoas que fazem que as coisas aconteçam é, neste âmbito. Outra pergunta, obrigado, Hugo. Agora, outra pergunta. É, aplicar o modelo gera alguma certificação para a instituição e ela, sim, possa, pode ter mais visibilidade no sistema? Eu vou dar a minha opinião primeiro sobre essa pergunta e depois vocês respondem, ok? Uh, vão responder o que vocês consideram mais adequado. Esse tipo de avaliações aplicadas de forma comparativa, gerando índices, se eu, por exemplo, entendo que, diferentemente do que o INAC disse, se diferentemente disso, eu simplesmente utilizo a ferramenta para ver que qual centro está melhor que outro. Isso pode gerar um ciclo negativo de respostas, ou seja, não seria difícil imaginar diretores, docentes que às vezes se resistam ou se têm dúvidas de quão, quão bom eles são. Então, cada instituição, eu Penso que pode definir estrategicamente que coisas elas vão avaliar. Eu não sei como vocês veem isto, Inhaki. Eu acho que um dos problemas que nós temos geralmente. No nosso caso, é que a partir da equipe da técnica, nós visitamos os centros também, nós não somente coordenamos as redes, nós visitamos os, os, os centros de formação, nós temos os mentores digitais. O Hugo parece que trabalha mais com uma equipe para a transformação digital dentro dos centros, né? Eles têm, então, diferenças conosco, mas normalmente nós optamos por certificar por. Nós utilizamos uma ferramenta para reflexão, eu acho que está nisso o valor desse tipo de ferramentas. Mas, como a administração, e o Hugo também acho que pensa isso, às vezes nós temos que priorizar investimentos em diferentes centros. Então, nós temos vários centros, nós temos 80 centros de formação profissional é, ofertados. Mas é certo também que nós precisamos é, considerar as situações reais. Não somente vale a questão da autoavaliação. Então nós trabalhamos com conceitos que são como critérios. É confiança, conhecer os centros. Nós somos um país pequeno. Nós nos conhecemos uns aos outros. E eu acho que todos esses anos trabalhando de forma colaborativa nos permite Falar com muita mais tranquilidade, conhecendo a situação dos nossos centros. Então, nós não optamos. Por fazer um ranking dos nossos centros. Nós vamos levando eles para a reflexão, nós impulsionamos a reflexão e a aproximação deles também permite identificar como cada um está indo. O que nós fazemos é uma comparativa da média do sistema com todos os elementos do modelo. Isso sim nós fazemos para que eles saibam se estão na média, se estão acima, abaixo, e onde tem que trabalhar. Obrigado, que Algum comentário, Hugo? Não, só queria complementar, Rodrigo, que como é, eu faço também a gestão do processo de avaliação de larga escala, tem muito processo de maturidade das unidades, de responder o instrumento e verem ele como uma ferramenta útil para a melhoria da realidade. Uhum. Então, é interessante ver que no início a nossa avaliação de larga escala ela tinha um receio de mostrar fragilidades, mas agora muitas escolas veem ela como um instrumento para barganhar com o gestor investimentos, para definir ações de capacitação, então é, tem esse essa mudança de cultura que é que é que é necessária para o processo, mas que a digitalização já está batendo a porta, né? e é altamente necessário que as, as instituições de educação profissional acompanhem essa tendência. Graças. Né? Obrigado, Hugo. Estamos, então, já caminhando para finalizar esse evento, nós temos algumas perguntas. É, nós podemos então buscar responder essas perguntas vocês vão dizer se estão de acordo ou em desacordo a informação que nós reunimos desse processo ela vem de um processo de cada instituição em função Isso é muito do seu contexto por causa do seu contexto e também por causa da sua governança Além disso, agora nós temos uh, muitos dados, uma quantidade muito grande de dados. Em dados. Então, por exemplo, agora ter, ter informação resumida é muito importante, é muito útil para o processo de análise. E tivemos vendo os resultados do Niak e do Hugo, e vocês não fizeram? não apresentaram os conhecimentos possíveis o nível de desenvolvimento da Amazônia por exemplo ou o, é, né, o, o nível de desenvolvimento de seu público e então nós temos algumas informações importantes para saber o que está acontecendo em cada região em cada contexto o potencial do uso de dados é muito importante para a gente conseguir acumular dados e saber como utilizá-los de, man de maneira concreta. E nós te temos também a capacidade. Outra pergunta aqui: como que nós podemos utilizar a informação uh, que a gente coleta para uh, melhorar a atualização e também a implementação do processo? Eu creio que, primeiro de tudo, nós precisamos fazer a capacitação profissional, nós temos vários níveis de docência. É, em cada região o nível de docência que eu me refiro é da, na digitalização né de experiência com os instrumentos digitais é natural naturalmente como o que disse precisamos gerir não somente aqui, mas em outros lugares nós precisamos gerir a, a, a preparação do profissional para essa, essa nova etapa. Então, Carlos está nos agradecendo e eu deixo para o Mateu as últimas palavras e eu gostaria de agradecer a todos pelas suas participações. Muito obrigado, Rodrigo. Eu gostaria de agradecer a Hugo e a Niaki sobre as suas apresentações, sobre os seus trabalhos uh, feitos em suas regiões. É, foi um prazer ter vocês aqui nessa conferência. E eu gostaria que vocês, se vocês pudessem fazer uma, um questionário, responder um questionário sobre o nosso, a nossa reunião, eu agradeceria e nós entendemos esse questionamento, esse questionário, né, final sobre o evento. E por último, se vocês puderem, por favor, habilitar as suas câmeras para a gente tirar uma foto, eu agradeceria. Bueno, a todos. Aqui okay, muito obrigado a todos. eu Devolvo a palavra ao Rodrigo. Bom, eu gostaria de agradecer a todos, a todos os participantes, a Eniac, a Hugo, principalmente, e um agradecimento a todos vocês, a Felipe e a Anais, e também ao nosso diretor e a Senai. É claro, pelo apoio né, com as, os nossos trabalhos. aqui é, excelente trabalho que vocês têm feito. E também é, agradecer a interpretação. Excelente o trabalho de interpretação. E vamos é, continuar as nossas conversas, informais e formais, é, para ter mais notícias sobre os seus trabalhos e seus projetos em <coughs> suas regiões. Passem bem, muito obrigado, tenham um excelente dia.